Olá pessoal, você sabe o que é bruxismo? Bruxismo é o ranger de dentes, que muitas pessoas fazem principalmente quando dormem. É uma alteração a nível do sistema nervoso central, que praticamente todas as pessoas nascem com com bruxismo, podemos dizer assim. Porém, em algumas pessoas ele não se manifesta e em outras pessoas ele se manifesta bastante. E é uma coisa que é incontrolável. Precisa de um tratamento odontológico para fazermos o controle, algumas vezes com medicamento e outras com terapias reversíveis, como as placas biorrelaxantes. Então, se você sofre disso, venha conversar conosco que temos a solução, ok? Um grande abraço. Hein?